ótima transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Este estádio é tão moderno que toda a energia usada por aqui vem de fontes renováveis, principalmente a energia solar. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. Olha, Milton, o roteirista colocou aqui, eu vou seguir exatamente o que está escrito no roteiro. É um ensaio de orquestra, exclamação. Todos os elementos estão lá, dois pontos. Os grandes jogadores são solistas, vírgula, o técnico é maestro, vírgula, e todos estão prontos para executar a obra com a classe habitual, vírgula, mas sem tanta pressão por causa dos resultados, ponto. Vai ser uma partida para se desfrutar, vírgula. A batida! Recebeu em boa posição e finalizou. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Mandou ela pra frente. A bola é pra ele. Kjaer meteu a bola pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Cortou com a pontinha da chuteira. Rabiot. Kostic. Danilo. Inverteu o jogo lá pro outro lado. Quadrado. Lá vem o passe pelo alto. Abriu o jogo pela ponta. Deixou para trás a defesa. Meteu a bola ali na ponta. Rabiot, quadrado, cruzou, por cima, subiu, faltou pontaria na cabeçada, valeu o esforço, ele subiu muito bem para cabecear. Kjaer, Kim.